já não é doença. Já é lá. Só que eu também estou lá bando na rata. Não, são os outros. Quando a banda já mudou, eu pensei na zona. Tem doenças que já não tem coragem na zona. Tem doenças. Lele mudou. Rocola de trabalho da obra. Rai logo ela traz a dor. Tonde zali, tu me dá trabalho a dor. Chip por. Que na campeãs, é sorpan, nasmalo. Rocola de dar da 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 Edison, all about 7 lakh looks for my dear Bailo. Edison and to Jesu, Zormata, Sonsaran, Solo Cabus, Sonsaran, Solo Kushal, and Edison, Ami, Kushal Gai Gipla, Sobli Burda Pro, Ponagani, White and the Purmu, and Jokamere, the one of Labour Durbak, and Conduited the Gambor Kurbak, and Ponagazan Magun, Baga, to be Sovereign in Burda, Sogiram Kalantan.